Brasil perde nos pênaltis e o sonho do Hexa vira pesadelo. Ah, promessa desgramada, como é que o Brasil foi eliminado? E eu tô cansado desse negócio de com Hexa sem Hexa, com Hexa sem Hexa. Você que se liga na fuleiragem. Vamos embora pra derrota, porque o Hexa ficou longe. Mas esse jogo deu muita raiva, Chico. Só deu o Brasil o jogo todinho. A Croácia tava mais pressionada que botão de elevador de condomínio. E aqui nesse lance ia sair num gol contra. O goleirão tirou no susto. E esse gol que Vini perdeu foi imoral, João. Ei, Laia. Teve também esse gol perdido com o Neymar. E esse outro com o bizonho do Paquetá foi imoral também. Pois é, João, mas também esse goleiro tava na parede. Ai, infeliz. A Croácia só deu 2 chutes no gol. O primeiro foi nessa jogada de Petkovic. Mas não é esse não, João. Isso aí já parou faz tempo. Aí veio o gol que deixou a gente mais iludido que a abelha em flor de plástico. Menino Ney fez um gol arretado da molesta. Deixou o paredão na saudade e mandou pra rede, faltando 15 minutos pra acabar. E merece ser o gol 1xbet do jogo, João. Certeza, Chicó. E quem apostou no empate ganhou um dinheiro arretado. E tu tá esperando o quê pra fazer logo seu cadastro, colocar o nosso código pra ganhar bônus dobrado? Link na descrição. É, mas o Brasil foi tão lesado que devia ter feito pelo menos mais um. E como não fez, levou peia. Segundo chute no gol da Croácia, fizeram o gol. Ai, minha Nossa Senhora. Ai, promessa desgramada. E a gente fica mais decepcionado que piolho em cabeça de careca. E vamos sofrer todo mundo nos pênaltis. Bateram o primeiro no meio e fizeram. Aí, Rodrigo, foi nela aí. Ah, paredão miserável. Rapaz, eu tô com uma raiva tão grande desse goleiro que se eu ver ele na minha frente, eu rodo, rodo e sacudo pra cima. Bateram no meio de novo, Chicó. Casemiro fez o primeiro do Brasil. O infeliz do Modric bateu lá no cantinho. Ah, ladrão. Aí Pedro Queixada fez o dele na Copa. E eles fizeram mais um. Ê, Marquinho, véi, ficou no teu pé a responsa. Brasil eliminado e Croácia nas semi. E o sonho do Hexa ficou mais distante que vindo catar pro Brasil montado num jegue. Não esqueça de deixar o like nesse vídeo, se inscreva no canal e assista esse outro com a fuleiragem da resenha dos 4x1 que o Brasil deu na Coreia. Ficou pau demais, clique aí.